Salmo Responsorial 92 e 93. Reina o Senhor, revestiu-se de esplendor. Deus é rei e se vestiu de majestade, revestiu-se de poder e de esplendor. Vós firmaste o universo inabalável, vós firmaste vosso trono desde a origem. Desde sempre, ó Senhor, vós existe. Verdadeiros são os vossos testemunhos. Refúgio a santidade em vossa casa, pelo século do século, Senhor. Salmo Responsorial 92, 93.